Salve, salve, pessoal! E aí, tudo no suave com vocês? Tomara que sim, véi, pro bolsonarista, tá não, papai? Lula falou pra galera votar em Boulos e tá todo mundo só falando nisso, meu véi. Ei, na moral, vai ver se Boulos não vai crescer na próxima pesquisa de uns 5% mais ou menos. Só por causa dessa fita e dessa repercussão, papai. Lula tira braba de mil graus, meu véi. Ei, na moral, deixa like, comentário e se inscreve no canal se não for inscrito. Comentário é muito importante pro vídeo chegar mais longe. Pode comentar qualquer coisa, tá ligado? Vou trazer mais um depoimento aqui do cara preso lá em flagrante em Braipá, tá ligado? No 8 de janeiro. Pronto, esse bicho aí também fez filmagem lá, ó. Todo contentezinho, achando que ia fazer a revolução. Agora, esse bicho aí, a pena dele foi baixinha. Pegou só 11 anos e 6 meses, tá ligado? Ele tinha apresentado também um bagulho lá, dizendo que não tinha muita condição financeira e Braipá. E é de Samambaia. Tá ligado, Samambaia, terra de Thiago Santinelli, meu velho. O apavorador de bolsonarista, bagulho doido. Bora dar uma sacada aqui no depoimento do vizinho de Thiago. Pronto. Seu João de Oliveira, consegue me ouvir? João de Oliveira, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Seu João de Oliveira, o senhor já se entrevistou com o Dr. Flávio Diniz Rocha Alves? Sim, senhor. Tá. Dr. Flávio, boa tarde. Uma vez que foram arroladas as mesmas testemunhas de acusação e diante da decisão do ministro Alexandre de Moraes, no que se refere à testemunha que a Procuradoria-Geral da República desistiu, eu vou passar diretamente ao interrogatório, uma vez que não existem mais testemunhas a serem ouvidas. João, nós vamos fazer o seu interrogatório e é dividido em duas partes. A Sim, senhor. primeira parte são questões, indagações pessoais, a sua pessoa, e na segunda parte eu vou fazer indagações relacionadas aos fatos. Nessa segunda parte, o senhor não precisa se manifestar quanto às minhas perguntas e os fatos que eu vou ler, e porque o seu silêncio não causará prejuízo à sua defesa, tá? Sim. Então, eu vou começar explicando para o senhor está sendo processado criminalmente na ação penal 1184 por conta de ter sido acusado em ter, juntamente com outras pessoas, praticado crimes previstos, crimes de associação criminosa armada, abolição violenta do Estado Democrático de Direito, golpe de Estado, dano qualificado pela violência e grave ameaça com emprego de substância inflamável contra o patrimônio da União e com considerável prejuízo para a vítima, deterioração de patrimônio tombado. Isso porque no dia 8 de janeiro de 2023, período da tarde, o senhor e demais pessoas em concurso praticaram esses crimes que eu mencionei na Praça dos Três Poderes e nos prédios ali adjacentes. Eu vou iniciar com as perguntas pessoais. O seu nome completo, qual é? João de Oliveira Antunes Neto. A sua idade? 20 anos. O senhor é... Oxi, meu irmão, deixou de ser menino o tempo desse. Vai puxar 11 anos e meio, meu velho. Teve outro, é o segundo, né? Tem outro também, que acho que tinha 20 anos, era 19 na época, agora tava com 20, um bagulho assim, meu velho. Mas o outro pegou 17 porque ficou empenhado até em distribuir água no bagulho, meu irmão, à disposição do caramba. 17, se não me falha a memória. Vou deixar até o vídeo do outro aqui no final da tela desse. Qual é o seu estado civil? Solteiro, casado, união estável? Solteiro, solteiro. Solteiro. Tem filhos? Não. Qual a sua profissão? Eu sou pedreiro, também trabalho de barbeiro. Qual é o seu endereço? Sim. Samambaia? Samambaia. Tá. Qual o senhor estudou até que série? Ensino médio completo. Incompleto ou completo? Completo. Completo. Tá. Sim. O senhor já foi preso, processado ou condenado criminalmente antes desses fatos? Não, senhor. Tá. Agora eu vou passar os fatos, a perguntar sobre os fatos
que eu mencionei, e reforço aí o seu direito de permanecer ao silêncio, tá? Certo. O senhor considera como verdadeira a acusação que é feita ao senhor? Não entendi. O senhor considera que são verdadeiros os fatos, os crimes que eu mencionei, que o senhor praticou esses crimes? Não, senhor. Onde o senhor estava antes de se deslocar para a Praça dos Três Poderes? Eu estava em casa, na Samambaia. E veio diretamente para essa manifestação? Sim, eu fui direto para lá. O senhor veio sozinho ou veio com mais alguém? Eu fui com um colega. O senhor levou algum tipo de arma, uma arma branca, instrumento pérfuro contundente, substância inflamável com o senhor? Não, senhor. O senhor passou por revista policial? Não, senhor. É porque ali eu fui pego, perto da L2, não tinha revista por aquele lado. E por que os policiais abordaram o senhor? É porque eu creio que estava atrás de outros manifestantes, né? E como não conseguiram pegar os que estavam atrás, me pegaram por... como é que fala? Por engano. O senhor chegou a entrar no prédio ou não? Não, senhor. Eu fui pego na rua. O senhor não foi pego com nenhum objeto, escudo, alguma coisa assim? Não, os escudos já estavam no chão quando me prenderam. Né, eles pensaram que eu podia fazer parte desse grupo, mas não. Eu não fazia parte de nenhum grupo. Tá. O senhor chegou a entrar em conflito com os policiais? Não, senhor. Tá. O senhor tinha intenção de ir na manifestação, por que razão? O senhor pretendia manifestar para depor o governo, para auxiliar a implantação do novo regime de governo? Não entendi essa pergunta. O senhor foi na Praça dos Três Poderes com que intenção? Para quê? Não sei responder essa pergunta. Não sabe responder ou não quer, meu velho? Diga que não quer. Você, né? Aí lá no Instagram dele é o bagulho assim: eu sou cristão e pá, pregador e pá, e fica com esses papos de mentir, meu irmão. O senhor apoiava algum candidato quando o senhor foi para a Praça dos Três Poderes? Não. O senhor estava com o rosto encoberto ou com máscara? Não, senhor. O senhor acredita nas afirmações constantes do ex-presidente Jair Bolsonaro sobre a ocorrência de fraude nas urnas e nas eleições? Não entendi. O senhor acredita no que o ex-presidente Bolsonaro diz com relação à fraude em urnas e eleições? Eu não sei responder essa pergunta. Tá. O senhor tinha intenção da queda do presidente Luiz Inácio Lula da Silva e o retorno do ex-presidente Jair Bolsonaro? Não, não. Eu vou passar a palavra para as partes, para as perguntas, tá? Doutor Francisco Guilherme está com a palavra pela PGR. Agradeço, excelência. Boa tarde, doutor Fábio. Boa tarde, João. Boa tarde. Excelência, considerando as respostas do acusado, bem como a garantia constitucional de permanecer em silêncio, e, por fim, a jurisprudência consolidada no sentido de que o acusado pode até mesmo faltar com a verdade em seu interrogatório, o Ministério Público não tem perguntas. Muito obrigado. Obrigado, doutor Francisco Guilherme. Passo a palavra ao doutor Fábio Diniz Rocha Alves para as perguntas da defesa. Boa
Doutor Fábio, está sem som, doutor Fábio. Está mutado, doutor Fábio. O senhor precisa tirar o mudo para poder ouvir, que nós possamos ouvi-lo. Opa, melhorou? Pois não, agora sim. Uhum. Sim. João? Em algum momento você se associou com algum grupo criminoso ou tinha interesse de cometer crimes políticos ou invasão de prédios públicos? Não, não, senhor. No momento de sua prisão, você tinha algum conhecimento de alguma invasão de prédio público? Não, senhor. No momento do seu interrogatório na delegacia, te deram a oportunidade de você ler o interrogatório? Ou ler o interrogatório para você? Não, senhor. Na hora que me deram o interrogatório, eu perguntei se eu podia ler. Eles, não, não, você não vai ler, você só vai assinar. Eu só fui assinei. Eu não li, não tive a oportunidade de ler. Tá. E você se recorda o que você mencionou no interrogatório? Não, senhor. Então, sem mais perguntas, excelência. Obrigado, doutor Fábio. Declaro encerrada a instrução. Ei, meu velho, eu achei aqui uma notícia, tá ligado? Que traz uns trechos dos depoimentos dele lá e pá. Aí vê só, ele esqueceu, mas tá escrito aqui. E segundo ele, não pôde nem ler, né? Olha lá, matéria da republicanoticias.com.br. Aí, bastante religioso, João, em seu depoimento, relatou que só participou dos movimentos de 8 de janeiro de 2003, que foram chamados de atos antidemocráticos, por acreditar que iria para o céu. Segundo ele, se fizesse algo contra Lula, iria para o céu. Disse que foi aconselhado por membros da Assembleia de Deus a participar das manifestações. Aí outro trecho aqui tá assim, ó. Que acreditava que o governo Lula iria cair, que ainda acredita que o governo Lula irá cair, que acredita que se fizer algo contra o Lula, irá para o céu, que acredita que irá ascender quando Jesus voltar, pois irá combater o governo Lula, e que acredita que Lula iria fechar as igrejas, pois vira Lula falando tais coisas. Ó a brisa que essa galera entrou, meu velho. Na moral, pô. É muita viagem. E esse papo dele, cristão, ele ficava postando vídeo mesmo. Isso deu uma sacada no Facebook dele. O bagulho dele no Facebook era botar uma mensagem para bagulho de Bíblia. E no Instagram é o bagulho dos cortes de cabelo dele. É, que ele ficava cortando o cabelo dos outros. Mó viagem, hein, meu velho? Eu vou trazer aqui um vídeo, mó onda, visto no Instagram. Pera aí. Vou deixar de ser. Os comentários que é os melhores, meu velho, a galera. Meta pra 2024, fugir da papuda e braipá, tá ligado não? Falando que ele só tem meta agora pra 2034, meu velho. Ah, tipo assim, o começo da música eu troquei, pá. Acho que vocês se ligaram, né? Que era um bagulho no forrozinho e braipá. E eu não ia colocar, que eu não sei se o YouTube ia ficar magoado comigo. Aí eu deixei só uma frasezinha do final, mas no começo era só um bagulho de introdução mesmo, tá ligado? Ele jurando que ia deixar de ser besta em 2023. Será que ele conseguiu? Ei, rapaziada, na real, eu já vou encerrando o vídeo por aqui. Por favor, deixa like. Se não apertou até agora, se não for inscrito, se inscreve. Se já for inscrito, coloca aí nos comentários. Não sou mané, já sou inscrito, tá ligado? Porque comentário é essencial pro vídeo chegar mais longe. E qualquer comentário é válido. E deixa também o sem anistia. Porque se o gado vem assistir aqui, já fica logo em apavoro, tá ligado não? O cara vizinho de Thiago Santinelli, irmão, velho. 11 anos e meio. Agora esse bicho não foi nem pego dentro do prédio mesmo, foi do lado de fora, né, boy? Envolvido com os escudos lá e pá, cara dos outros, das autoridades. tá suave, 11 anos e meio. Tá tranquilo, esse bicho aí é nenhum, ó. O bicho é de quebrada, pelo menos. E rapaziada, tamo junto, até a próxima. O preço da picanha.
Não sei se vocês ficaram sabendo, mas tá caindo. É, vai ser muito churrasco pra nós. É fogo no gado, papai. E sem anistia, pago pista. Inscreva-se, curta e compartilhe. E se possível, manda um pix. Estou precisando muito e só o Bolsonaro que não precisa recebeu. Até a próxima!